Nesta sexta, às 10 da noite, tem Arena Brasil com Juliano César. Participação de João Bosco e Vinícius. Chora, me liga, implora meu beijo de novo. Me pede socorro, quem sabe eu vou te salvar. Carreiro e Capataz. Será que você tá bem? Com um sorriso na cara e chorando por dentro, mentindo pra si mesmo aos seus sentimentos. Só queria saber, será que você tá bem? É nesta sexta, às 10 da noite. Arena Brasil, o seu programa sertanejo. Rede Vida, o canal da família.